Oh, that's not a good look, bro. Eu acho que tem essa atiradora de bagulhinho. Tu vai gankar meu tiro da martelo daqui, de longe? Mano. Cara, tá muito burro, viado. Sério, por que, que você acha que é martelo? Mano, isso não é ferrão, filha da... Imbecil. Ah, mano, eu odeio esse delay, cara. Eu sempre dou o primeiro tiro sem querer. Arrombado. O cara tava muito desesperado, velho. Tadinho. Não vai conseguir outra, não. Tá. Ai, que saco. O cara tá preso no modo passado, velho. Só esfreia. Quer muito me pegar de bug bomb. Nem f... Cara! Nossa senhora, o loot que tem nas abaixas! Que isso? Loot roubado, mano.
Não. Caralho, são três nessa faixa, achava que era dois já. Mano, são três já. Nossa. É o Stompei arrombado. Nossa, eu vou amassar o Stompei. Tá no... Mano. Todo mundo da porra do lobby tá nessa mesma fight, velho. Arrombado. Não. Morre pra mim. Isso. Vai tomar no c... Eu tô jogando box fight, velho. Cara, dá dano, viu? Olha isso aqui, tá vendo isso aqui? Cara, eu tenho um Bog Yug! Cara, não tinha lembrado. Gente, pode clipar. Olha a play. Tô ficando sem match. É. Nem sabe, velho. Deu all-in, velho. Olha esse filho de uma piranha jogando, velho. Edita, velho, que eu sei que você tá querendo. Ué. Vai tomando c, cara! Ele tá com muito medo. Filho da p, velho, ele se deu tudo. Cura pra vida. Obrigado. Cadê ele? Vai embora, f***. Dançar. Ai, dança, gatinho. Ai, dança de novo, gatinho. Ai, gatinho. Tá, deixa eu bater aqui o meu shieldão. Que eu vou botar ele pra dançar, vai vendo. Eu vou botar esse pra dançar, vai vendo. Cara, o cara não deixa eu bater o meu chudão, velho. Olha esse filho da p*** jogando, velho. Pô, essa fight tá durando, hein? Ô, oh, faz rendida da p***. Caralho, essa fight tá acontecendo desde o meio do mapa, mano. Eu estou peitando, quer morrer logo não, mano. Filha da p***. Tá jogando sem mousepad, tô sem mousepad, velho. Bota fé? Sem mousepad. Meu mousepad tá lavando. Aí, tô jogando sem. Agora. Eu tenho que ter mats, velho. Dá pra fightar isso aqui sem mats, não. Preciso de mats. Complicado fightar com esse moleque. Tá complicado fightar com ele. Ele só não pode me pegar de surpresa. Se ele me pegar de surpresa, ele vai usar a porra do bug bomb. E aí eu tô frito. Aí, deixa eu pegar isso aqui. Olha ele chegando aí. Olha ele chegando aí. Vamos aí. Ô, carinha. Uma árvore aqui atrás. Tá nessa posição.
Não. Por causa de uma árvore não, velho. Já morri por tanta coisa. Por árvore não. Ok. Mano, o único tiro que o cara me dá, ele me dá 1000 de dano, velho. Tô com 2 peças. Não! Estompei! Não! O teto era dele! Não! Suave, viado. Matei. Coitado, mano. O cara deu bobeira, velho. O cara bobeou muito aqui, rapaziada. Que filha da ran away from the past and the nonsense, tired of toxic games, not an option. Made it out from the mud.